Olha, gente, essa é a tia de Joe, a Josie. Nós viemos à igreja dela hoje porque essa igreja aqui, olha, gente. Eu fiz até algumas imagens aí para vocês acompanharem o culto de hoje, que foi um culto de Páscoa, bem diferente, mas muito cheio da presença de Deus, muito especial. E eu vou mostrar para vocês aí como é que foi o culto de Páscoa nessa igreja, que é uma igreja batista bem tradicional aqui dos Estados Unidos. E agora a Josie... Cadê ela? Oh, aqui. Eu e meu esposo, nós estamos indo para o nosso almoço de Páscoa. It's a joy and a blessing to be here on this wonderful Easter morning. Esse vlog, ele é curtinho, mas ele é muito especial. Porque às vezes a gente chega aqui nos Estados Unidos, né, com preconceito em relação à igreja, né, em relação... Aí é uma igreja mais tradicional, né? E aí a gente, quando chega aqui, a gente vê o acolhimento, né, das pessoas. Chegamos aqui no restaurante, nós vamos almoçar no Charles, que é um restaurante assim, tipo uma rede de restaurante tradicional aqui nos Estados Unidos, né? Aquela comidinha americana. Vou mostrar pra vocês lá dentro, vamos lá. Hey, honey, thank you. Mostrar para vocês os valores, para vocês verificarem que aqui nos Estados Unidos não é nada muito caro. E se tratando de você sair para você jantar ou para você almoçar, eu acabei pedindo, esse aqui é o cardápio de bebida. Bebida tá R$2,20, que é o chá, o suco R$2,39 e refrigerante R$2,59. Para quem bebe, né, cerveja, a partir de $5, né? $5, $5,50, e tem essas aqui de $4,50. Eu pedi, gente, o que eu sempre peço em almoço e jantar em tudo. Sempre peço a mesma coisa, que é camarão, tá R$13,79, mais acompanhamento de salada que tem aqui, ó. Você pode escolher salada, sopa, esses acompanhamentos aqui. Esse foi o meu prato que eu pedi, batatinha frita, camarão empanado, mais um arrozinho aqui temperado. Jesus died on that tree. Oh, my Jesus came back from the grave, and he won the victory. He's alive, he's alive. Que Jesus possa abençoar a vida de cada um de vocês, a família, os sonhos, os planos. Que tudo possa ser entregue nas mãos e no cuidado do Senhor, porque isso é o mais importante. Ele vive, Ele ressuscitou e Ele vive por nós, por cada um de nós, porque Deus nos ama. Jesus te ama incondicionalmente. Um beijo para você. Hey, honey!
Say the hello and goodbye. Bye, everyone. Bye, everyone. Bye-bye.